Nessa manhã é que precisamos do poder do Espírito Santo para completar a missão. Veja o que diz Atos 1:8. Mas receberão poder quando o Espírito Santo descer sobre vocês, e serão minhas testemunhas em Jerusalém, em toda a Judéia e Samaria e até os confins da terra. Todos nós, irmãos, nós sabemos que nós precisamos do poder do Espírito Santo. É como se eu e você soubesse quanto que é necessário a gente respirar. Quando nós chamamos o Espírito Santo, eu preciso do Senhor sobre a minha vida, ele vem. Quando nós chamamos ele para conhecer.